Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de três carreiras, tá? Muito fácil. Eu vou fazer aqui múltiplo de 12 mais 1. Então, primeiramente eu faço 12 mais 12 e assim por diante. Lá no final eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, aqui eu vou fazer mais uma correntinha, tá? Para virar. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, tá? Eu vou contar aqui de baixo para cima, que é mais fácil, tá? Um, dois, três. Aqui no quarto ponto, eu faço um ponto alto. Aqui no seguinte, mais um ponto alto. Aqui no seguinte, mais um ponto alto. E aqui no seguinte, mais um ponto alto, tá? Ficando assim com quatro pontos aqui, ok? Então, aqui embaixo, um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo. Então, agora é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Um, dois, três, aqui no quarto, contando daqui de baixo para cima, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. No seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, mais um ponto alto. Um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, tá? Então, a primeira carreira fica assim, ok? Então, a segunda carreira. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar. Aqui, na argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas. Então, agora, eu vou trabalhar nesse arquinho aqui, ó. Tá? Então, aqui dentro, um ponto alto, dois, três pontos altos, uma correntinha, novamente, um ponto alto, dois, três pontos altos, uma correntinha. E aqui eu vou repetir novamente. Um ponto alto, dois, três pontos altos, uma correntinha e mais uma vez aqui, mais três pontos altos. Um, dois e três, ok? Duas correntinhas. Aqui na argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, aqui na argolinha, um ponto baixo. Duas correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa, tá? Eu vou fazer exatamente o que eu fiz aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. Então, aqui para terminar, faço duas correntinhas.
aqui na argolinha, um ponto baixo, duas correntinhas, aqui no ponto baixo, um ponto alto, ok? Então, agora a terceira carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou virar, tá? Então, aqui, ó, tem o grupinho do ponto alto, nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas. Uma, duas, três laçadas. Aqui no arquinho. Um, dois, aqui na terceira correntinha. Um ponto alto triplo. Duas correntinhas. Então, aqui eu vou repetir. Aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Do espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas. E aqui, para terminar, vou dar uma, duas, três laçadas, tá? Vou contar aqui de baixo para cima, que é mais fácil. Um, dois, aqui na terceira correntinha, tá? Ó, um, dois, aqui onde tá a minha agulha, três, tá? Então, aqui eu faço um ponto alto triplo, ok? Vai ficar assim. Então, agora é só voltar à primeira carreira, fazendo aqui. Uma correntinha, vou virar aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui nessa primeira argolinha, um ponto baixo, tá? Então, agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto, no seguinte, um ponto alto, e aqui no seguinte, mais um ponto alto, ok? Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no ponto alto triplo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo, tá? Então, agora eu vou repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 correntinhas, tá? Um, dois, três, aqui na quarta correntinha, um ponto alto, aqui no seguinte, dois, aqui três e quatro. Na próxima argolinha, um ponto baixo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui eu vou contar um, dois, aqui na terceira correntinha, eu termino com um ponto baixo, tá? Então, é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Então, olha só como ele ficou, tá? Então, é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!